Chegou a hora de apagar as velhinhas. Parabéns. Ih, isso pega mal falar isso, né? Apagar as velhinhas hoje. Porque pode passar outra informação. Tudo bem, Brasil? Como estamos? Confinados. Confiners. Ei, quarentenas. Tudo bem com vocês? A live vai começar. Deixa eu botar aqui uma turminha, aqui bonitinho. Nossa live diária, todos os dias às 7 da noite. Estamos aqui. Começamos sempre conversando com alguém. Sempre com alguém muito legal. Eu comecei na quinta-feira, dei essa visão. Aí sexta tivemos Luciano Huck participando da live. No sábado tivemos Bruna Marquezine e Paulo. No sábado não. Na sexta. Peraí, Luciano Huck foi quando? Foi quinta, então. Hoje é sábado. Eu já não sei mais que dia é hoje, não tem nem mais sentido. Não tem nem mais sentido. Olha a Bruna aqui, maratoneio, que história é essa? Dei muita risada. Que bom, ainda tem dois programas inéditos que a gente gravou e que vão ao ar. Terça-feira que vem dá lá. A gente começa aqui, então, eu tava te explicando, que a gente vai fazer todo dia 7 da noite. Então a gente teve aqui já Luciano Huck no primeiro, então foi na quinta. Ontem, sexta, teve Paulo Gustavo e Bruna Marquezine. E hoje, Xuxa, que já está aqui presente. E eu vou esperar só um segundinho, Xu, só pro pessoal chegar. Aqui com umas carinhas já tá aqui. Pessoal já entrando. Se bem que também, né, Xu, já podemos entrar, já que você tá aí, também não vou te deixar esperando. Vou deixar Xuxa esperando. Ó, Rafael Portugal aqui mandando beijos. Pode participar da live também daqui a pouco, em Portugal. Eu não vou deixar. Caio Paduan está aqui também. Olha, nossa live está muito frenética, com muita coisa boa, muita gente boa aqui. É, mandando beijos. Ricardo Lopes mandando um cheguei. Sodré mandando um Xuxa, que linda. Patrícia Silva nunca. O que que seria nunca, hein? Xuxa, eu te amo. Ó. Kiko já está tudo aqui querendo assistir. Rodrigo Teaser também. Uau, para você. Bom, vamos, então vamos chamar a Xuxa. Vou deixar a Xuxa esperar. A Xuxa é cheia de compromisso. A Xuxa em si, ela é criada no álcool gel. Então a gente vai descobrir isso aqui agora. Pera aí, deixa eu chamar ela aqui. Então, mandando um beijo aqui, ó. Mirella mandou um Fábio está lindo. Já gostei de Mirella, hein, meu amor? Criou confusão aqui em casa. Xuxa, rainha do Brasil, maior que o presidente. Maior que todos juntos. Pera aí, deixa eu aqui achar. Então, vou achar Xu. Como é que é? Xuxa, rainha, o resto, nadinha. Eu amei isso. Pra mim, já valeu. Pera aí, Xuxa, deixa eu ver aqui. Chamei, a quero. Vem, vem, vem. Chega pra nós, chega pra nós. Ei, Olá, olá, que tudo saudade bem? de você! Que bom te ver. Quanto tempo! Você tá bem? Eu tô bem, tô confinadinho, cara, não estou saindo de casa pra nada. Comendo muito, Fábio? Você sabe que não, eu tô conseguindo fazer uma dietinha, Xuxa, tô até emagrecendo. Jura? Como assim? Juro. Eu tô tentando controlar, não comer nada. Tô firme, forte. Você não bebe, mas eu bebo. E eu não tô bebendo nada, nem vinhozinho, nada. Eu tô aqui na luta, na agonia. Deixa eu ver se eu consigo botar um negócio aqui para ficar um pouquinho mais alto. Aqui, esse treco. Eu tô fazendo essa live aqui no closet da minha mulher, porque tem uma luz boa e foi Xuxa que me ensinou dessa luz. Essa luz que vem de baixo, né, Xuxa, que faz. Já tô tentando aqui, ó. É, Uma eu tô Xuxa vendo mesmo. que você tá tentando se ajeitar aí pra... Tô tentando. Vem cá, me conta uma coisa. Eu quero saber, eu sempre... Não adianta, não há outro assunto. O assunto é corona. Então eu quero começar só perguntando para você como é que estão as coisas, se você tá confinada e se tá meio assustada com o que tá acontecendo, tá vendo pessoas à volta tendo... Pois é, Fábio, eu tô preocupada porque eu tô achando que as pessoas acho que não caíram muito a ficha delas, não, sabe? Não. Eu ia gravar sexta, ia gravar domingo para terminar o The Four, mas aí depois eles decidiram que não ia ter mais gravação, e aí o Ju e ele já tava lá em São Paulo, e eu
E ele saiu e eu vi as pessoas no aeroporto, no supermercado, eu fiquei assim, embasbacada, como se nada estivesse acontecendo, sabe? Tipo assim, Sei. saindo e vindo, todo mundo pegando seus carrinhos, dando uma senhora dando um sorvete para o filho dela, que assim, os barzinhos ali, que ele mora no Brooklyn, cheio de gente, sabe? Comendo, tomando seus cafés, almoçando, jantando. Eu fiquei assim, caraca, será que não caiu a ficha ainda desse povo? Não Eu fiquei caiu. bastante preocupada. É porque o brasileiro não é acostumado a prevenir, a gente só remedia. Se você for ver, desde todo mundo, assim, do governo às pessoas, da nossa família, a gente sempre, como brasileiro, a gente nunca fala assim, não, eu vou fazer um negocinho para não acontecer nada. Muita gente fala, tá vendo? Não tá acontecendo nada, mas justamente não tá acontecendo nada porque a gente tá tentando prevenir Não, e não está tá acontecendo nada, não. acontecendo. Está acontecendo pra caramba. É Exata, que a gente não está exatamente. sabendo. As pessoas que vivem e convivem com os hospitais, as coisas, as pessoas estão sabendo que muita coisa ruim está acontecendo e vai acontecer pior por essa uma semana, 2 semanas aí. E eu fico muito receosa, porque se esses países que estavam preparados tiveram essa quantidade de morte e de gente sofrendo, imagino aqui que a gente não tem, entendeu? Eu acho que fico imaginando assim, Maracanãzinho cheio de É camas, verdade. fico imaginando onde vão botar os corpos das pessoas que vão morrer, que não importa se tem grana ou se não tem, não importa, todo mundo vai pegar, todo mundo vai. É um É, se negócio não assim se que eu. cuidar, pega mesmo. O Felipe aqui até mandou aqui em Cubatão, me assustei ao ir no mercado, que o pior é que a maioria eram idosos na rua. Os idosos não estão acreditando também. Isso é muito Sei lá. louco. Será se eles apertaram um botão, falar, ah, já estou velho mesmo, em casa eu não vou ficar. Eu, para mim, as pessoas me perguntam, eu estou muito acostumada a ficar dentro de casa. Eu, quando eu estou de férias, eu estou dentro de casa. Então, eu estou meio que de férias, entendeu? Estou vendo um seriado atrás do outro, estou curtindo meus bichos. A minha filha tinha ido para a África, ia voltar da África dia 20, direto ia para Nova York. Aí ela resolveu um pouquinho antes sair da África, antes, eu acho que dia 16. E aí fechou o lance aéreo lá da África no dia 19. Então, quer dizer, se ela tivesse que sair Caramba. dia 20, ela estaria presa lá. Então, ela está aqui. Quer dizer, eu estou ainda confinada com a minha filha. Eu estou feliz da vida, com meus bichos e tal. Para mim, não é uma coisa normal. Para as pessoas que falam que não podem ir nas ruas e tal, eles estão sofrendo muito com isso. Para mim, é mais comum. Eu só fico ouvindo e vendo tanta coisa, sabe? Fiquei tão chateada, sabe? Eu que sou vegana, fico vendo as pessoas criticando muito as pessoas que primeiro os chineses, que têm esse costume de comer bicho de uma maneira assim acerbada. E eu acho que todos nós não podemos nem julgar e nem botar o dedo na cara deles, porque a gente também come. E eu fico bastante chateada quando a gente vem falar que quase todas essas doenças vieram de bicho. As pessoas vêm falar, ah, para com isso, é papo bobo. Não é papo bobo, a gente tem que Não é derrubar todos os mesmo. costumes. Entendeu? Então, acho que isso é mais para a gente parar, refletir, pensar que a gente tem que mudar, o mundo está aí para a gente mudar. Se a gente diminuir os animais, eu acho que nos nossos pratos a gente vai melhorar o environment, como é que fala? O negócio O meio ambiente, o nosso meio entorno. ambiente, então, acho que no geral, no todo. E existe uma escalada que eles fizeram de doenças que já vieram, que mataram muitas pessoas, todas elas vêm de bicho. Então a gente tem que repensar nisso. Eu sou. Aliás, botei até camisa, olha. Uma Ah, friend. bonitinho, gostei. É tipo para lembrar para as pessoas que a gente vem nesse mundo, cara, para aprender muito. E são costumes que a gente tem que mudar. E o costume de levar uns bichos para nosso prato é uma coisa que está trazendo muita doença para a gente. A gente tá se dando conta de muita coisa com esse corona, né? Primeiro que a gente entendeu que tá entendendo, pelo menos, que o mundo está conectado, que não adianta a gente achar que, ah, não, no Brasil não vai acontecer. Não. A gente, China, Brasil, Itália, é uma coisa só. Não tem mais agora pensar que não, isso é uma coisa que aconteceu na China. Pessoas culpando, não, na China. Não tem Eu acho isso. que a gente não tem que julgar isso, não, esse negócio. Ó, tem muita gente perguntando um monte de coisa, a gente não tá lendo nada É aí também. verdade aqui, ó. Como no programa lá no Que História é Essa? Eu perguntava para as pessoas como é que vocês achavam que o mundo ia acabar. Agora o cara falou que agora dá para perguntar, que a gente já sabe. Entra aí. Ih, não creio! Tudo Olha aqui, olha aqui. E aí, a gente bem? tá com a camiseta, eu e ela. Gostei, gostei. Ah, que fofolucha! Zé, tô Agora quando ele fala com aqui. a mão, ó. Fala com a mão para trás. Olha, tá gente, tá as duas.
Vem cá, você qual das duas? Sasha tem história boa para contar lá no meu programa? Deve ter, vai. Ah, tem. Não é mais entrevista agora, não é mais entrevista. Não quero saber mais nada, só quero história. Pega uma história boa. Essas viagens para a África, você deve ter um monte de história boa. Nossa, Fábio, a gente, eu antes de falar, né, de me convidar para ir no seu programa, porque deixar claro para as pessoas que fui eu que me convidei, Mas eu que imagino, mas eu quero você muito. não, eu sei, mas é só para deixar claro isso, que senão as pessoas podem dizer, ele está convidando a Xuxa de novo, já fala com ela um tempo, mas eu me convidei, tá, gente? E eu fiquei pensando as histórias que eu poderia. E a gente estava, e a Sasha adora ouvir minhas histórias. Eu comecei a falar a história, e ela toda falou nessa. Essa Ela história tinha que tem. fazer um stand-up. Pelo amor de Deus, O pelo amor stand-up de Deus, tipo, da horas Xuxa. rindo. Mas tem que contar as verdades, tem que contar as histórias barra pesada. Mas não, eu que eu tenho que anotar, porque às vezes eu esqueço as coisas, porque é uma atrás da outra. Não pode Imagina. botar a mão no nariz, eu acabei de botar a mão na boca também, não pode. Uai, mas se a gente tá aqui dentro de Eu casa, sei, limpando com mas álcool é gel aqui do pistolada. lado, aqui, ó, estamos com álcool gel do lado, outro gel aqui, tô tudo de álcool gel, tudo com papelzinho para limpar a mão. Meu Deus Estamos do dentro céu. de casa, nós vamos Esse proteger a negócio, cara, gente. que todo mundo comprou papel higiênico, né? Pra quê? Papel higiênico, Papel isso fica aqui em higiênico. cima. As pessoas estão malucas com Você papel viu higiênico. aquele meme? O cara falando, pois é, deu positivo. E o cara, tipo, como? Mas eu tenho 700 de papel higiênico. Uma coisa também absurda isso, gente. Papel higiênico, nós vamos lavar a bunda, né? Chuveirinho, vamos lavar, pelo amor Também de tem Deus. isso, né? Ainda por cima. Não, mas é isso. Mas foi o que você falou agora. Vocês estão em casa, só vocês, não estão saindo. Tudo bem. É, Vocês não. já estão confinados. Aí não tem. O vírus não está aí dentro. Então pode tocar, pode mexer e tal. O problema é sair. Eu estou ficando em casa o tempo todo. Hoje, para ir na farmácia, eu fui para comprar um remédio. Você falou das minhas mãos. Minha mão está toda descascando. E aí eu Tá fui ver. tudo, tá tudo ardendo. Tá tudo descascando. Eu fui comprar um troço lá para passar na mão. Então eu fui na farmácia. Mas aí você sai. E meio já no desespero, assim, porque daí eu já toquei no elevador, já. Falei, ah, meu Deus, saiu o homem da farmácia, eu quero ver, eu Faz um posso. pouco tempo, Paraguai, olha, desde Paraguai. Sasha, você Saludos não de fala Paraguai. comigo, Xuxa, por favor, Nicolau. Oi, Nicolau. Será que é o Sasha, Ronaldinho diga Gaúcho para lá do esse povo Paraguai? jovem ficar em casa, ó, Sasha, para Mas você. que eu saiba, tá todo mundo em casa. Tá não, Os Sasha, meus tá não. amigos estão ficando em casa, estão tentando, pelo menos. Mas eu tenho, por exemplo, o Eu tô pai da minha vendo que mulher não não tá fica em casa. casa, meu pai não fica em casa. Fala, não precisa. É Aí, isso. o Não estão pai da minha levando mulher falou muito assim, a mas eu sério. lavo Tem a uma mão galera com que realmente água. está levando muito a sério mesmo. Não leva. Ele falou, Minha lavo a mão com água, passagem não precisa de cancelou sabão. a aula o semestre inteiro. Aí a gente vai ter, tipo, aula online, assim, tá todo mundo, pelo que eu sei, lá fora, os meus amigos lá de fora estão levando bem a sério, bem, bem a sério. Lá nada tá abrindo. E aqui que eu acho que a ficha tá começando a cair pouco a pouco, assim, mas. É verdade. É porque demorou a chegar mais aqui, né? Só que tá chegando agora. E Não fazem é isso, aquelas acho que a gente tem comparações com a Itália. uma cultura, a gente tem uma cultura muito diferente também do abraço, do toque, e essa é muito difícil para a gente entender essa ficha cair, que a gente não pode mais cumprimentar com dois beijinhos, que a gente não pode pegar um carro para ir para casa, para passar a tarde na casa de alguém. Tipo, agora a gente tem que realmente Não levar é isso bem a nem sério. Pra... carro, pior são as pessoas que andam de ônibus, que Não, andam com de. certeza. Enfim. Aí pega mais pesado. É Eu acho que aglomeração, né? E quando as isso pessoas estourar passam a de verdade. volta, assim. É bom a Vou dar gente aquele na minha conseguir conta. Ó, quando falar isso com as estourar de pessoas. verdade. Minha Maria. Ó, show da Xuxa. Xu e Ju e Maria também estão com vocês. Ju, dá um oi aqui, Ju. Oi. Dá um oi aqui. Estou perguntando se Quem tá você aí? está. Okay. Ju tá Xuxa. aí? Tá aqui, ó. Ei, sabe, minha amiga? Ué, se é Aqui pra no estar tá quê? confinado, vamos estar tá Estamos confinado. em quarentena. Isso aí, é verdade. amor. Então, lá, Ela que sai pô. primeiro. Não, mas não, mas a gente tem que também arranjar um jeito de se entreter, porque é muito difícil mesmo. A gente, lógico, a gente é privilegiado, a gente tem uma casa que é grande, que a gente consegue. Eu tô com a minha mulher, que muita gente fala assim, caramba, tô enlouquecendo. Eu falo, não, eu tô tranquilo, com a minha mulher tá no quarto, eu tô na sala. E aquelas pessoas que moram cinco no mesmo ambiente e não tem nada para fazer, Não, tem Fábio, uma eles não têm loucura sabonete mental para também. lavar a mão, eles não têm sabonete para lavar a mão. A Eu gente fui precisa. conversar com pessoas que falam que assim, eu preciso andar
de BRT, eu preciso andar de trem, eu preciso andar no ônibus. Quer dizer, isso daí é uma necessidade que, meu Deus do céu, eu fico enlouquecida pensando. Aí ontem o pessoal da... Tem possibilidade, tem o luxo de poder ficar em casa. Tem muita gente que não está podendo ficar. Ou se for, anda de carro, sei lá. Sim, então a gente tem essa privilégio. E aí ontem eu estava conversando com a Carol, uma pessoa que trabalha comigo, da Maruel, e eles vão dar 300 mil sabonetes, sabe? Que ótimo! E eu acho assim, se todo mundo pudesse fazer, obviamente com 10, com 15, com 5, com 2 barras, eu acho que seria o essencial. E assim, tipo, em algum lugar como no Vidigal, ou na Rocinha, ou em outros lugares que tem favelas na sua cidade, procurar isso e entregar um pouco disso daí, entendeu? Do sabonete, sabão, sabonete, que eles precisam lavar as mãos, sabe? Eu tive a possibilidade de comprar, comprar máscaras. Tem pessoas que não têm possibilidade, então pelo menos que essas pessoas que têm... Peguem camisetas, cortem, façam, pessoas que são costureiras, fazer de repente algumas coisas mais manuais. Boa ideia. Porque é uma coisa mundial mesmo. A Daniele Feitosa mandou aqui, ó. Na Suíça não estamos proibidos de sair, mas 95% da população está em casa. Hoje os responsáveis da saúde elogiaram o comportamento da população. Olha que legal, hein? Suíça, né, meu amor? Não vai para fora. Eles estão lá, 95% está dentro de casa. Ninguém pediu para eles saírem. Ah, tem favela sem água. A Gabriele está bem lembrando aqui. Tem favela sem água. É uma loucura mesmo. Você conhece alguém que está infectado? Conheço. Conheço algumas pessoas que já estão infectadas, sim. Conheço pessoas com mais idade, pessoas com menos idade, 40, 41 anos. Pessoas que estão achando que estão. Não. Pessoas não, que estão mesmo. Também, a gente conhece pessoas que estão fazendo teste. Que estão fazendo teste. E tem outras que estão confirmadas. E hoje, inclusive, eu falei com a Angélica, ela está muito preocupada com a irmã dela, que é uma das que está bem... Está comprovado que ela está com vírus. A Márcia. Então a gente tem, cara, eu acho que vai chegar um momento que a gente vai falar assim, fulano, ciclano, tem gente, pessoas da família que eu vou conversar, tem 6 da família que já estão. Então é uma coisa que é assim, absurda. E pessoas, sabe, de grana, pessoas que não imagina as pessoas que não têm. Essa é a minha maior preocupação, sabe, Fábio? Daqui 2 semanas, eu estou muito preocupada com o povo, sabe, que mora assim, porque subúrbio, que mora em favela, que mora em lugar onde a aglomeração é uma coisa normal e quase que necessária, porque senão eles não vivem. Quase não, necessário. Me lembro das crianças da fundação, lá na minha fundação tinha gente que ficava com 14 numa casinha. Como é que vai dizer, olha, separa um metro, não tem, a casa tem 5 com 14 pessoas dentro, entendeu? Não tem como. Eu estou muito preocupada com isso, demais. As pessoas falam, não adianta ficar preocupada. Sim, e se não ficar também não é normal. É anormal a gente não se preocupar, entendeu? Eu sinto muito mesmo que essas informações estão... Tem muita gente falando e muita gente não ouvindo, sabe? Tipo assim, não querendo ouvir, acreditando que isso não vai acontecer. Não, muita gente achando, por exemplo, que é só uma gripezinha. É uma gripezinha que dá tosse. E quem já pegou e já falou, eu também conheço gente, o meu entorno, eu não tive contato, mas que tem, que está com, está dizendo que é muito mais grave do que uma gripezinha. É muito mas mais chato. Mas não é só uma gripezinha, não é. Isso é muito errado. Quem fala isso tá... Não é. Tá querendo diminuir algo que... Exatamente. Passa 2 semanas para ver o que a gripezinha vai fazer. E agora, Fábio, eu não sei você, mas às vezes eu tenho problema da minha rouquidão, às vezes eu quero tossir, eu me seguro a tossida, já faço... Eu tava antes das Porque academias fecharem... Se eu tossir, todo mundo aqui... Oh! Eu tava na academia, eu tava correndo na esteira, uma pessoa do meu lado, e aí eu fiquei com um pigarro. Então não era tosse, era só pigarro. Então eu fiz um... Amigo, a pessoa do meu lado deu uma olhada para mim como se eu tivesse jogado para ela, não sei, passado para ela uma mandinga. Ela olhou para mim com a cara. E eu vendo ali minha sériezinha ouvindo, eu falei assim, eu vou ficar tossindo para essa pessoa sair do meu lado logo. De repente é até bom pra gente. Tem muita gente falando aqui, ó. Tem gente que ainda está saindo porque não estão divulgando os verdadeiros números. É verdade. A gente só tem que entender assim. A Tatiana Esbrama, a Tati, que escreveu isso. Oi, Tati, que bom. Deixa eu ver. A outra já pensou. Saudade de você. Beijos. Até mais, adorei te ver. Beijo. O que você estava fazendo na academia? Eu estava correndo, tentando perder essas panças que eu tenho. Xuxa, você malha?
Então, tem mais ou menos uns 3 anos que eu não estou fazendo nada. Oxo, agora é a hora que tem que fazer. Pô, eu tô pensando muito nisso, ainda mais essa coisa que a gente tá aqui paradinha aqui, né? Tem que começar a fazer. Eu, graças a Deus, não preciso ir na academia, posso fazer aqui em casa, mas para as pessoas que não têm essa possibilidade, não tem uma esteira, não tem nada, vamos Mas exercício é muito democrático, você pode correr na rua, você pode agora alugar a bicicleta, que não é cara, você pode fazer exercício no parque, caminhar, se você é idoso, tem coisa pra fazer, dá pra fazer, porque é chato pra caramba. O Lúcio Mauro Filho mandou o melhor comentário de todos aqui, que é nada como uma super Xuxa contra o baixo astral. Ai, que bonitinho! Faz sentido total. Mas tem que fazer, e não só pra emagrecer, porque você, por acaso, você não tem tendência a engordar, né, Xuxa? Porque eu tenho. Mas não, você tem que fazer pela saúde mesmo, né? Eu nunca fui magrinha, mas eu acho que eu tenho me descuidado bastante. Desde que a minha mãe morreu, eu tomei um, sei lá, depois foi, tipo assim, foi meu irmão, foi meu pai, foi minha mãe, depois foi meu cachorrinho, que eu chamo de meu filho até hoje. Aí, sei lá, sabe quando você não tem vontade de se cuidar mesmo? Tipo, ficar sem ânimo. O Ju que fica toda hora, vambora, vambora. E aí a Angélica falou que ela tinha um professor de yoga, porque depois de uma certa idade a gente fica com dor em tudo. Eu falei, ah, vou fazer yoga, que vai fazer mais alongamento, vai ser legal. Vou ficar zen, bonitinha, legal, ali na minha, né? Não preciso fazer coisa muito pesada. Aí comecei a gravação, falei, não, depois da gravação. Aí veio o coronavírus e agora eu vou esperar mais um pouquinho. Acho que eu vou começar andando mesmo na esteira por aí, ou um transfer, alguma coisa assim, para poder realmente se mexer. Porque quando a gente entra nesse negócio de não fazer, você se acostuma não fazendo. Como também você se acostuma a fazer, né? E é necessário. Porque não adianta, assim. Não fazer, a inércia é muito mais tentadora pra gente, né? A gente vai ficando. Eu tenho 36, eu sou jovem, mas eu já sinto com 36. Que é muito mais difícil para mim, por exemplo, perder peso. Eu já começo a sentir umas dores, já sinto a minha lombar. E eu penso, caramba, com 36 estou sentindo isso, eu preciso me preocupar agora para o meu corpo estar bom para quando eu tiver 70. Você viu os documentários, esse documentário da dieta do gladiador, que eles falam para... Não. Então você tem que ver, que é o The Game Change, que foi o Arnold Schwarzenegger que fez, e ele falou que a vida dele toda, ele sempre comeu carne por causa da proteína e tal, e uma das coisas que acontece, quem come muito bicho, inflama as juntas. E eu tinha inflamação, eu tinha uma tendinite crônica nesse braço, e eu não comia carne, mas eu comia derivados, né? Eu comia ainda leite, iogurte sem lactose, comia queijo sem lactose. E aí, e comia peixe. Aí, quando eu parei por completo, a primeira coisa que aconteceu foi sair as dores. Nossa, então, só estou te falando que se você tem alguma dor e você é jovem, tenta diminuir ou tirar por completo. Faz por um, 2 meses. Eles pedem para você fazer de 2 a 3 meses, que é o tempo de você limpar. E aí, se sair as tuas dores, tanto lombar como coisa, é porque desinflamou, porque a coisa animal tem um agente que inflama as juntas, sabe? E o Arnold Schwarzenegger fala isso nessa dieta dos gladiadores, que é The Game Change. É bom você ver. A Cecília fala aqui, poxa, muso do sobrepeso. Eu não sei se isso é bom ou ruim. Eu acho que não é bom, não. Eu acho que não, né? E como é que ficaram as suas gravações, Su? Minhas gravações, a gente estava gravando uma vez por semana, normal. E a gente já tinha feito 6 semanas. A 7ª semana que a gente recebeu a coisa que já não podia mais ter plateia. E aí a gente fez com só 60 pessoas. E aí depois a gente ia gravar mais sexta e domingo, 100 pessoas, apenas com jurados dando... Porque ia ser a repescagem e aí a gente ia só fazer Mas aí depois acho que resolveram não fazer mais, até porque a gente ia colocar em risco câmeras, as pessoas que precisam estar ali perto para fazer isso. Então, não era nem pensar na plateia, sim pensar no geral, no todo ali. E aí, o que a gente fez agora é parar e esperar para ver o que vai acontecer, né? Estão esperando, então. Então, né, nesse momento. O próprio show da Xuxa, você tinha voltado a fazer, lembra? Que eu, que, inclusive, ia para a Argentina e não foi. Pois é, você tem que ir, mas vai ser ainda da Argentina. Então, a gente tinha que fazer, agora eram 14 shows. Já aí depois, quando começou esse negócio de coronavírus, a gente falou, então vamos fechar para 12 ou 10, porque eu queria parar de fazer esse show esse ano, entendeu?
Tipo assim, não fazer mais ano que vem. Aí eles estão tentando me convencer para fazer pelo menos até metade do ano que vem, como se fosse uma, realmente uma despedida. Ou mas você, acha, você acha que o brasileiro vai permitir que você não faça mais o show da Xuxa? Você vai ser obrigada por ter lei. Não, Fábio, não dá mais com essa idade, com essa cara, descer da nave de chuquinha, falando bom dia, amiguinhos. Não dá, cara, não dá. Com quase 60 anos. Faz de bengala, Xuxa. Vem, amiguinho. Não, meu amor. É muita apagação de mico que eu faço pelas pessoas. E eu realmente pensei em fazer esse show uma vez na vida. Tá bom, vou fazer duas, Rio e São Paulo. Aí resolvi fazer essa coisa, essa turnê. E eu fico, cada vez que eu uso aquelas roupas, eu falo, meu Deus do céu, que vergonha. Quantas vezes eu mesmo já falei assim, nossa, essa senhora usando roupinha de adolescente, agora eu tô que nem o que eu falava dos outros, eu tô fazendo, entendeu? Ou seja, tá aqui dada a notícia em primeira mão que o próximo show da Xuxa, a Palmeirinha que vai fazer, ela vai da nave de bota. Falando em Palmeirinha, como é que tá o Paulo? Paulo Vieira? Paulo Vieira tava com meningite, tava péssimo, né? Pois é, ele disse quando ele saiu do hospital não tinha ninguém esperando ele. Coisa mais linda, coisa mais fofa aquele cara. Como eu gosto dele, gente. Ele é maravilhoso. Ele ficou no hospital um tempo e foi uma loucura, porque ele ficou isolado, porque ele tava com meningite, então ele não podia encontrar ninguém. Quando ele saiu do hospital, deu corona. Então ele se isolou de novo. Ele falou, não aguento mais. Tadinho. Eu fui visitá-lo no hospital e ele estava lá, ele já não estava mais transmitindo, né, a meningite, mas ele ainda estava lá meio de resguardo. E aí ele falou, não aguento mais, meu Deus do céu, mas tá vindo a minha família para cá. Aí chegou a família, deu corona. Aí ele falou, já tô eu querendo descobrir a cura do corona, tô investindo todo o meu dinheiro na vacina para minha família me deixar em paz. Não, mas eu já não aguento mais as piadinhas que as pessoas mandam fazendo um negócio sobre o coronavírus. Eu falo, a gente, eu não consigo mais nem rir. Porque o negócio tá tão sério. É uma loucura. E eu fico recebendo essas coisas. Eu falo, caraca, me desculpe, mas eu já não consigo mais nem rir. De tão preocupada que realmente eu tô. Eu realmente fico, porque eu acho que as pessoas ainda não caíram a ficha delas, que dentro de uma, duas semanas a gente vai estar vivendo assim uma catástrofe, entendeu? Você, para passar o tempo... Opa, Pache. Você, para passar o tempo, falou que tá assistindo série e tal. Tem alguma série que você esteja assistindo que tá gostando? Ah, eu tenho. Inclusive, gostaria até que as pessoas me dessem o nome de algumas. Eu acabei de ver Messias. Tem uma temporada. É bom. É bem legal. Vale. Eu vi um documentário... Não, cara, obrigada. Eu vi um documentário que se chama assim, Quem Eu Sou, que é a história de gêmeos que aconteceram... Viu, é bom? Não vi. É muito bom. Falei pra Nathalie que eu queria ver. É muito bom, é muito bom. Vocês vão amar. Depois você me passa o recado que você vê. É muito bom. É enlouquecedor. Eu acho que tem só 3 ou 4 capítulos a coisa, mas assim, é bom demais. É bom demais. Não, é sobre o que é um filme com 3 ou 4 partes, assim. É grande. É um filme grande. É muito bom. Depois eu vi. Mas é sobre gêmeos o que exatamente? Ah, se eu te contava... Não, então não me dá spoiler, porque eu vi ali o trailerzinho e já achei interessantíssimo. É, mas isso eu posso contar porque no trailer tem. Um dos gêmeos sofre um acidente, perde a memória, não sabe nada, e o outro tem que contar para ele o que ele é. Quando ele acordou, ele não se lembrava de ninguém que estava do lado dele, nem da mãe dele, nem do pai, nem nada, só do gêmeo. E aí o gêmeo contou tudo para ele que ele achava que deveria contar. Depois, aí no trailer tem dizendo que depois ele descobre que realmente o irmão não contou tudo. E aí a gente vai saber por que que não contou tudo. Ah, esse é um momento. O bicho pega, vale a pena ver. E aí tem um outro chamado Make a Murder. Que, esse eu assisti. O cara ainda tá preso. Muito doido, né? Esquisita a história. Que esquisito aquilo, né, gente? Também curti pra caramba. Deixa eu ver qual é a outra coisa que eu vi. Eu vi quase todos os filmes que existem, tanto no Netflix como no Now, como tudo que tem por aí, Amazon, eu não tô vendo tudo. Agora, sabe o que eu comecei a fazer? Eu comecei a assistir filmes antigos. Antigos, eu digo assim, de 90, de 80, porque o que acontece é que a gente fala, já assisti. Mas a gente não lembra de nada. Por exemplo, A Lista de Schindler. Eu já tinha assistido, lógico, um filme de 93, 92, 93. Eu reassisti com a minha mulher, eu não lembrava de absolutamente nada. Eu lembrava só da história principal, lógico. Mas eu não sabia dos detalhes, eu não relembrava. Então, vale a pena pegar uns filmes de 90, legais, assim, e reassistir. Porque, primeiro, que você mudou. Você já assiste o filme com outra cabeça, imagina. E, segundo, que a gente não lembra de nada.
A verdade é que não é. Filme daqui de 2001, a gente isso. Agora, já pode assistir. Eu assisti com a minha mulher Gladiador, que ela não tinha visto, eu fui assistir o Gladiador. Eu não lembrava de absolutamente nada. O filme ganhou o Oscar em 2001. Não sabia de nada. Ver, eu não consegui ver aquele do que ganhou o Oscar, aquele que é oriental. Eu não sei o se Parasita? É Parasita. Ah, eu gostei. Você bastante. Você gostou? Gostei bastante. Achei bem interessante, bem uma visão bastante global. Assim. Tem tudo a ver com o que acontece, inclusive, no Brasil. Ó, Paulo Vieira entrou. Xuxa, eu te amo. Ai, Paulo, eu cheguei. Oh, Paulo, eu te amo. Ah, tem uma povo que está querendo que eu fale sobre o meu filme. Então, gente, o filme... a gente está ainda na conversa. Tem mais de 40 páginas já. É uma pessoa que mora em Los Angeles. É o meu filme que vão fazer da minha vida. Não estava sabendo. É. Vai se chamar Rainha. Eu posso fazer teste para Xuxa? Você acha que eu consigo? Vai se chamar Rainha, o nome do filme. E aí eles estão já buscando a menina. Me parece que eles já acharam uma pessoa que tem que ser uma pessoa mais jovem e que vai ter uma transformação, um maquiador que vai colocar os dentes, o nariz meio parecido. E pra depois ela ir fazendo mais velha. E já tem mais de 40 páginas. É uma menina argentina, uma diretora argentina que mora em Los Angeles, que já fez alguns filmes. É ela que vai dirigir. E tem umas coisas bastante interessantes que eu vou falando aos poucos quando tiver mais adiantado. Mas você é produtora do filme? Não, eu só fui convidada realmente a contar a minha história. Mas você passa por você o roteiro, por exemplo. Você pode não aprovar o roteiro, por exemplo? Pode. Isso sim. Isso sim. Sei. Tudo eles vai ser porque tá sendo feito a algumas mãos, né? E vai ter alguma coisa difícil para você contar, que você vai contar lá? Tem algum momento assim difícil, estranho, algum assunto desses delicados que você... Eu acho que o assunto do abuso é sempre muito delicado. E eu acho que vai ser bastante difícil eu isso rever vai ter? Isso. Vai. E aí eu acho que vai ser bastante difícil eu rever essa imagem, porque... quando a minha voz some, quando eu começo a falar de assunto. Porque eu acho que eu comecei com... Isso aconteceu, acho que eu tinha 4, 5 anos e a última vez aconteceu quando eu tinha 13 anos, quando Deus chega para lá. Então, rever isso numa criança, não sei de que maneira que eles vão colocar, mas eu acho que vale a pena ser colocado, sim, até para mostrar quem eu sou hoje, como eu sou, o que, que eu faço hoje. Eu acho que tem muito a ver tudo isso que eu vivi, entendeu? Eu pedi para que não deixasse de ter a minha mãe, que a minha mãe foi que me deu a minha base toda, então eles estão pensando muito nisso. Ó, o Paulo falou aqui, ó, Nathalie, eu já mudei meu cachê depois disso. Porque você falou, a minha mulher mandou aqui, Paulo, a Xuxa falou que te ama, ele falou que já mudou o cachê dele depois disso. O pessoal pediu para você repetir o nome do filme dos Gêmeos, da sériezinha dos Gêmeos, você lembra qual é o nome? Quem eu sou, quem sou eu. Uma coisa quem assim. Quem eu sou, quem sou quem eu. Sou. Na Netflix, inclusive. E aí mandaram uma pergunta também aqui. Agora a gente já está em quarentena, enfim, não pode ir na rua. Mas as pessoas ficam muito com essa vontade de saber aonde você iria aqui no Brasil ou no Rio, se você pudesse sair de casa e não tivesse ninguém na rua e não fosse quarentena. Para onde você iria para andar sozinha na rua sem ninguém falar com você? Aí eu adoro fazer compra, eu ia para o shopping. Uma vez aconteceu, eu estava fazendo um comercial e era num shopping. Aí tinha supermercado, as coisas estavam abertas lá. Eram 3 horas da manhã, porque eles me chamaram para fazer às 6 horas da manhã para não atrapalhar nada, né? Aí eu resolvi fazer compra. Aí foi um cara, abriu um caixa lá para fazer compra. O meu cartão não passou, porque acharam que tinham roubado o meu cartão. Às 3 horas da manhã. Nem pude comprar, foi bloqueada a minha conta ali na hora, já roubaram a Xuxa, imagina. Então, eu adoro fazer compra, então eu acho que eu faria compras, assim, sei lá, comprar para as pessoas. Engraçado, quando eu saio para fazer compra, eu nunca compro absolutamente nada para mim, mas eu fico arrumando coisa para os outros, seja para o meu cachorro, seja para Maria, seja para a Sasha, para o Ju. Porque a Lerinha... A Lerinha 2012 que falou assim: você não tem cara de gastadeira, tu é mais mãozinha fechada?
Comigo eu não gasto nada, Lerinha, não gasto absolutamente nada. Quando eu faço compra, tipo assim, nos Estados Unidos, eu vejo assim, que eu vou para lá e posso comprar alguma coisa. Quando eu vejo, eu comprei uma calça para mim, ou duas calças, sei lá, ou uma camiseta, camiseta escrito vegano, veganismo, uma coisa desse gênero. E gosto de comprar perfume. Esse meu perfume que eu gosto, que eu uso, que eu uso demais. Você é cheirosa mesmo. Xuxa é cheirosa. Pessoal que já chegou perto de Xuxa. Você tem um perfume muito gostoso, que você chega e o perfume vai chegando junto. Assim. Esse perfume eu compro. Então, eu sou bastante exagerada com isso. E agora, com o veganismo, eu fico buscando coisas, tipo shampoo vegano, pasta de dente vegana. Eu fico buscando coisas para eu poder conhecer, para ver se realmente é legal. Mas eu não sou de gastar, não. Eu gasto para os outros. Gasto bem. Eu sou meio com você, sabe? Eu não compro muito para mim. Eu não sei se eu não compro para mim porque eu não tenho muito interesse. Às vezes, roupa, não sou interessado em roupa. Eu sempre falo assim, não vou comprar roupa agora, porque eu vou emagrecer, aí as roupas vão ficar largas. Aí o que acontece é que eu engordo, não é nem que eu emagreço. Então eu já não compro roupa porque eu nunca acho que vai caber. Mas eu gosto muito de comprar coisa pros outros. Eu sei, às vezes eu tô olhando e falo, isso aqui é cara de fulano. Nossa, isso tem muita cara. Eu volto de viagem com um monte de presente. Pablo, vamos brincar de novo? Vamos! Pra gente ensinar pras pessoas. Que agora que a gente quarentena, eles podem brincar. Vai, você começa. Tá. Pera aí, mas calma, vamos fazer... Vamos ensinar pro povo, gente, vocês podem brincar de Uno, de carta, pode brincar com essa brincadeira que eu e o Fábio vamos fazer, que é o abecedário. Tem que contar uma história, tem que contar uma história usando todas as letras. Mas a gente pode pedir para eles aqui mandarem como se a gente estivesse em algum lugar. Que lugar vocês acham que a gente podia estar? Vamos ver se isso, pra gente começar, a brincadeira por aí. Boa, boa. Boa. Que daí a gente inventa, faz um jogo de improviso para quem tá acompanhando. Eu participei do programa da Xuxa quando tava lá na Globo, fazendo improviso. Era eu, a Patrícia Pinha, o Alan, o Falcão, o Fernando Caruso, e a gente fazia um jogo de improviso. E a gente jogou um dia com a Xuxa e funcionou muito. Eu lembro da produção... Eu já contei a história pra Xuxa, eu lembro que a produção falou, vocês não podem jogar com a Xuxa, que a Xuxa não pode... E a gente chegou, meu Deus, não pode. A primeira coisa que a Xuxa fez é, quero jogar com eles, vamos embora. Ó, praia, eles escreveram praia. Praia é bom. Praia. Então, praia é bom. Vamos esquecer a quarentena, não vamos entrar em assunto de coronavírus, pra gente fugir disso. Tá. Então, na praia, a regra do jogo é, quem começa falando tem que falar com a primeira letra do alfabeto A, a próxima frase a Xuxa fala com B, C, e assim vai até o infinito. Tá, vai lá, você, vai. Então, eu começo. Olha, Biscoito Globo! Alha, Biscoito Globo! Bobagem ficar comprando essas coisas, gente. Até parece que a gente vem morto de fome. A gente quer pegar sol aqui. Claro que não. É só para relaxar, só para comer uma coisinha. Ah, dava para ser, então, uma coisa mais leve? Tipo, sei lá, um sanduba vegano? Sanduba vegano eu não tenho aqui, mas eu tenho mate. Olha, mate! Faz um favor para mim. Dá uma lida se esse mate tem alguma coisa animal. Gaiata você, hein? Sabendo das coisas bem direitinha. Homem do céu, não me engana, porque eu já não tô querendo comer nada que não seja animal. Tem aqui, tá dizendo aqui que tem glúten. Glúten é animal, menina? Já vi que tu não entende nada disso. Glúten não tem mãe, tem pai, então pode comer. Lamentável esse kkk. Lamentável, isso não achei graça. Mas sede você não tem para tomar alguma outra coisa? Não, muito obrigada. Podemos passar. Obrigado eu, que é isso. Pode deixar que eu vou me lembrar de você quando estiver com sede. Queijo interessa? Vegano. Raramente um queijo vegano é bom, mas vou provar então. Sabe que esse aqui é maravilhoso, é dos melhores. Tem uma provinha antes de eu comprar? Se tem. Veja só você, que eu achei que você ia falar que não. Xuxa, deixa eu te dizer, aqui a gente tem de tudo. Zebra, por acaso, tem? Zebra, temos zebra. Conseguimos, fomos até o final da favela. Muito Ai, bem. Como eu gosto. Esse jogo então, é divertido. Pode fazer. Aí a gente fazia esse, a gente fazia também de pegar objetos, né, e botar na nossa história, não era? Que mais? Esse é mais difícil, mas se você tiver uns objetos aí, eu posso contar uma história. Você me dá os objetos, eu boto no meio da história. Tá. Vamos lá.
Começando. Peraí, deixa eu ver um lugar para o pessoal mandar um lugar aqui, ó, para a gente pra improvisar. Ah, botaram, gente, que, eles, que alguém colocou aí um vulcão em erupção. Vulcão em erupção? É. Tá bom, vulcão em erupção, vamos embora. Estamos aqui no vulcão em erupção e ele está eruptindo gel. Curiosamente, não sai fogo do vulcão e sai gel, o que é um alívio para toda a população que tem o seu nariz muito peludo e consegue, então, tirar os pelos do nariz para sentir o cheiro do gel. Isso é muito importante. Após sentir o cheiro, é importante pegar um papel e colocar na sua frente para não respirar. Pouco mais respirando o gel, você pode ficar bêbado e fazer coisas... o que seria isso? Coisas muito estranhas. Agora vejo uma luz. Vejo uma luz que se acende aqui na minha mente e eu percebo que é o vulcão que vai começar a entrar em erupção. Vamos todos ficar aqui juntos, vamos nos grampear aqui nesse lugar. Então a gente consegue assistir esse belo movimento da natureza, onde azeitona... O que é isso? Sim, meu Deus, não é gel. O que sai do vulcão é amendoim sem casca e sem sal. Curiosamente, parece que o vulcão resolve o problema da fome do mundo. Eu sei que às vezes um melzinho é mais gostoso, um amendoim, a gente consegue fazer isso. Não sou eu que falo isso, é uma receita que os próprios ursos da Polinésia Antiga já faziam. É uma coisa interessantíssima, porque você consegue aglomerar os amendoins com durex e você faz um pequeno potinho. E tendo esse potinho, você consegue, então, distribuir para a população. Eu aqui agradeço a participação, William, e fico muito feliz que... que você aí do estúdio esteja aí com esse belo terno de chocolate que você está vestindo. E acho que isso lhe caiu muito bem. Amei. Vou fazer uma coisa que eu estou fazendo aqui com todo mundo. Eu estou tirando uma foto também, que é metade da minha cara de cima, metade da cara de baixo. Ah, eu vi. Vamos fazer. Isso aqui ficou bom, hein? Peraí. A minha mulher tem que tirar com o olho da Xuxa, que é bonito. Poxa, me jogou no bicho. Quem que eu pareço? Peraí, deixa eu ficar menos perto. Eu não tenho coordenação pra fazer isso. Aí. Mas eu tô achando esquisito. A sua orelha é muito mais embaixo que a minha. Peraí, acho que o problema foi eu. Agora vai. Tá na mesma altura? Aqui, ó. Peraí, tem que chegar mais perto. Aqui, ó. Tá vendo que eu sou orelhinha? Ficou engraçado isso, hein? Gostei! Olha do olho! Fica do olho. Não, o que que é isso? Mas você do não olho, consegue, você tá embaixo. Boca. Não, como é que vai fazer? Não vai dar. É porque pra todo mundo eu tô em cima e você embaixo. Só pra você que tá verdade, sacado. Não vai dar. Quer mais um jogo? Quer fazer mais um jogo? Qual? Vamos fazer outro jogo de improviso. Tem aquele que a gente fica lembrando das coisas, lembra? Que a gente fazia, tipo, fui na praia e achei um golfinho. Aí você fala, fui na praia, achei um golfinho e um peixe. Na praia, achei um golfinho e um peixe. Isso pode funcionar. Isso então... é bom para dar ideia para... Isso é para memória, né? E é legal para ensinar para as pessoas de quarentena que podem fazer brincadeira em casa. Boa. Vamos lá, vai. Vamos pedir para qual é o lugar. As pessoas boa, manda um lugar aí para gente. Alguém falou circo aqui, eu gostei de circo. Circo? Então vamos lá, circo. Tá. Então fui ao circo e ele vem... Você leva ou você... Você vê coisas no circo. Ah, fui ao circo e vi um palhaço. Palhaço e um trapezista. Um palhaço, um trapezista e um mágico. Palhaço, trapezista, mágico e um elefante. Um palhaço, trapezista, um mágico, um elefante e um leão. Palhaço, trapezista, mágico, leão... Elefante! O elefante e leão! Ai! Caraca! Esse é difícil. É difícil, porque chega no 28º, a gente já não consegue mais. E a gente, eu estava vindo no carro também, uma vez fazendo essas brincadeiras com o Ju. O que é que tem aqui? Xuxa, eu tenho uma dúvida. Você é dona... Do perfil Xuxa Nave? Não.
Eu só... Não, não. Não tem é. Vários fãs que fazem Xuxa Nave, Xuxa Show, Xuxa Fish, não sei o que lá, Xuxa, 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 não. Mas não, eu só sou esse daí mesmo que vocês conhecem, que é o Xuxa Meneghel Oficial. Só isso. Bom. Pessoal de São José dos Campos mandando beijo aqui, a Vanita. É, Roma Luca mandando maravilhoso essa live. Esse todo é dia, 7 da noite, eu tô fazendo essa live. Eu fiz já com o Luciano Huck, fiz com a Bruna Marquezine, com o Paulo Gustavo, hoje com o Xuxa. Amanhã temos quem? Não, o Paulo te Maísa. Mostrou. Amanhã é Maísa e Ingrid Guimarães. Fala, Xuxa. Sim, o Paulo te mostrou as fofuras dele. Ele tava dormindo. Meu Deus, o que é aquilo, cara? Que coisa mais linda. Mas eu vi no filme, eu vi no Minha Mãe Uma Peça 3, aparece. Ai, que delícia que é aquilo, gente. Muito que delícia. Bonitinha, né? É muito, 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 muito. Que paixão que são aquelas crianças, gente. Que coisa eu mais linda. Eu ainda não consegui visitar, porque ele estava nos Estados Unidos. Aí, quando ele chegou, eu viajei. Quando eu voltei, corona. Então, eu ainda não consegui dar oi. Mas eu vou lá assim que tudo passar. Lá para setembro, no caso. Quando a gente vai poder viajar um pouco. Né? Olha o Paulo Vieira. Xuxa, Xuxa, você é dona do perfil Xuxa. Paulo Vieira. Paulo! Ai, que negócio desse cara, cara. Putz, eu queria ir pro lugar que ele sempre fala, Jalapão, né? O nome Jalapão, do lugar. Ah, é lindo, eu fui lá com a empresa dele. O Paulo tem uma empresa que leva as pessoas, e é legal porque ele cuida da população ribeirinha, da população carente lá do lugar, ele reverte. Nossa. Coisas. Quem não, muito segue, legal. Quem não segue o Paulo tem que seguir, ele bota cada foto impressionante, cachoeira, umas coisas. Que coisa, que lugar lindo aqui. E assim, é uma coisa muito curiosa o Jalapão, porque é um lugar muito único, assim, tem os nascedouros. Eu não tinha visto em lugar nenhum do mundo que fica nascendo água de baixo e você boia, você não consegue afundar. Então, até eu fui com a minha equipe lá toda que trabalha comigo, e aí tinha um dos integrantes da equipe que não sabia nadar. Eu falei, mas pode vir que não tem como morrer afogado, porque você não tem. A coisa fica, a água fica te empurrando para cima. E aí a pessoa vem, é uma loucura, você não alcança o pé e a água fica te empurrando. Você parece que tem um monte de areia no seu pé, assim você fica. Que delícia! É muito gostoso, muito gostoso. Ah, eu posso aproveitar e falar para as pessoas que hoje é o Dia Internacional do Síndrome de Down. Então, deve ter algumas mães ou pais aí que devem ter baixinhos ou filhos, ou já grandes, não sei, não tô, mas eles são eternos baixinhos, com síndrome de Down. Então, eu queria já aproveitar e mandar um beijo, porque eu sei que tem muita gente que está vendo, então já queria aproveitar e mandar um beijo para todo mundo. Ah, que bom. Vocês são tão especiais, né? Eles são tão especiais. Eu não sabia que era hoje, não, caramba. Ótimo. Hoje foi meu aniversário. Hoje foi meu aniversário do Beco, do Ayrton, que ele estaria fazendo 60 anos. E eu tenho certeza que o que ele quer é ver as pessoas que gostam dele, que ele gosta de verdade bem. Então, também pedir para essas pessoas se cuidarem, né? Muito bom, muito bom. É verdade, todo mundo tem que se cuidar de verdade. Vamos, quer fazer mais um joguinho pra gente terminar, Chu? Vamos, qual? Deixa eu pensar aqui. Minha mulher tá ali na cama, dá um oi pra ela. Não. Oi, Nath. É, vamos fazer um jogo outro de improviso. A gente pode fazer um. Tem um que era de aquecimento, que eu fui agora, fiquei nas férias, janeiro, fevereiro, eu fiquei lá fazendo curso em Los Angeles de roteiro e de improviso. Eu entrei lá em curso de improviso de inglês, difícil pra caramba. E aí eles dão uns exercícios de aquecimento. A gente pode fazer um legal que é. Como é que é? Que é fazer, por exemplo, e aí é um contra o outro, e o máximo de coisas que você lembrar, cada um fala de uma vez. Então, por exemplo, nomes de filme da Sandra Bullock. E aí cada um tem que falar um. Entendeu? Nossa, até... eu nunca vou conseguir, porque nome de filme eu não consigo de jeito nenhum. Vamos para nome, não, de pode ser... nome de bicho, pode... nome de... Então, animais com a letra P. Começa. Pato. Porco. Pinto. Pensei em outra coisa. Papagaio. Pernil. Pernil? É, sim. Pernil é uma parte do porco. Pinguim. Bom, peru. Falou pinto, ó. Peixe. Olha só. Pintacilgo. Pulga. Plâncton. Passarinho, a gente não falou. Passarinho. Tudo bem, verdade, verdade. Pelicano. Piranha. Pô,
4. Puxa vida, acho que eu vou perder. Paca. Pintação já foi. Como é que chama aquilo? Pica-pau! Periquito. Maldita. Pelicano. Pavão! Potro. Potro eu falei. Ah, falou, né? Eu odeio perder. Ai, saco. E minha mulher bem falou aqui, ó, perereca. Perereca. Me deram Ju Reis mandou um percevejo. Polvo. Panda, pantera, pombo. Agora panda, a gente lembra pantera, tudo. Pantera, agora vai vir um monte. Mas é bom pra memória. Mas quer ver? Então, coisas que tem... Vamos fazer bem Raul Gil. Coisas que tem no cabeleireiro com a letra A. Caralho, nem eu sei se tem. Eu nunca vou ao cabeleireiro. Ai, meu Deus. Cabeleireiro não pode ser no supermercado, não, pra começar. Mas daí o supermercado é infinito. O cabeleireiro, quando a gente diz cabeleireiro, pode ser de manicure. Salão de beleza. Pronto. Salão de beleza tá. Com a letra A. Acetona. Ah, ar-condicionado. Sim. Amônia para o cabelo, alisante, passa amônia. Água! Amante fazendo a unha. Vamos deixar passar porque é Xuxa. Alicate! Uhum. Alicate, ainda escreveu. Álcool. Ah, ali agora um algodão, não queria roubar. Tá falando aí, ó. É, algodão. Almofada. Almofada? Almofada. Tá, tá. Pra encostar. Artrite. Tá velho com artrite. Tem velho com artrite lá. Armário. Armário tem, lógico que tem armário. Tem. E tem também. Arlete da recepção. Alguém falou Arlete da recepção, Érica. Água já foi. Açúcar? Onde é que tem açúcar? Não. Açúcar tem pra botar no cafezinho. No cafezinho, tá vendo? Eu não vou a salão, não sei, que eu não tomo café e não vou a salão. Mas peraí, mas eu vou falar agora alicate, falamos, alicate? Alicate, falamos. Não sei. Maldito. O Raul perguntou, você não acertou? Pegue seu e saia de mansinho. Fala, vem, meu amor, fala. Oi, Xuxa. Oi, Nath, tudo bem? Eu queria vir aqui só porque tá todo mundo me julgando nos comentários que eu mostrei meus fundilhos pra você. Você mostrou os fundilhos? Ah, eu tava deitada de bunda de fora e você mostrou. Pega aquela foto com a Xuxa que tava... ela tem uma foto quando ela era pequenininha com você. Aí eu quero levar pra você autografar pra ela, que essa foto é tão bonitinha. Ela achou a gente arrumando as coisas aqui na quarentena. Descobrimos! Ó, cadê? Olha aqui que engraçado. Olha, no Xuxa Park. É! Que legal. Quantos anos você tinha, né? Quantos anos você tinha? Segurando a bandeira. Você tinha quantos anos? Quantos anos você tinha quando você foi lá? Eu tinha 10. Olha que incrível. É, gente. Tá vendo? Ah.
O legal, legal é que eu tô ficando velha, mas tô levando o povo ficando velho também comigo, né? Eu tô mais velha que todo mundo, mas tudo bem. Uma vez eu uma senhorinha... Não, não chamei não. Falei que você está ficando. Eu já estou, velha. É, deixa eu te falar. Eu vi uma senhora devia ter, sei lá, seus 50 e tantos anos. Ela veio para mim e falou assim, nossa, desde pequenininha eu te vi. Eu falei, não, minha senhora, a senhora era jovenzinha. Pequenininha também é isso. Não me humilha assim. Agora você não, era bem novinha. Beijo, Nath. Chu, eu vou já começar a me despedir de você, porque tem uma coisa da live, quando dá uma hora de live, ela desliga na cara da pessoa. Então, nossa, eu já quero me despedir. É, eu desliguei na cara de Thiago Abravanel, não consegui nem me despedir. Ontem no Paulo Gustavo também foi na cara. Então, para não fazer isso com Xuxa, rainha de todas, eu quero já me despedir e dizer brigadíssimo por ter participado. Obrigada. Aqui. Amei brincar com você, amei. Foi o máximo. Um beijo. Ah, deixa eu falar para vocês, gente. Olha só, eu pedi pro Fábio fazer um negócio para dar o DNC. Ele estava viajando e fez. Só para lembrar para vocês que o Fábio, quando ele fala, Xuxa, você quer fazer uma coisa? Eu falo, vou. E quando ele fala, ao contrário também, Fábio, vamos fazer? Ele fala, vou. Então, é tão gostoso ter uma relação como a nossa. Obrigada, tá, Fábio? Eu que te agradeço sempre. É um prazer, é uma coisa tão surreal na minha cabeça, assim, de verdade, assim, eu estar falando com você, a gente ter esse grau de amizade, a gente estar se falando, é muito lindo, o máximo. Obrigado de verdade por tudo, Xuxa. Obrigada. Se a Xuxa me chamar de Nath, é tipo, não consigo nem realizar. Beijos, Nath. Beijo, beijo, Fábio. Beijo pro Júlio, beijo pra Sasha, pra todo mundo. Beijos, beijos, beijos. Beijo. Obrigado. Fica com Deus. Beijão. Muito bom. Que coisa incrível. Temos Xuxa aqui. Espera aí que virou aqui. Deixa eu desvirar. Que maravilhoso. Xuxa na live. Paulo Vieira, você fica como? Qual é a sensação? É isso que eu quero saber. De ter Xuxa. A live tá rolando, tá, meu amor? Você passou aqui atrás com a sensação de quem poderia estar nua, que me deu um certo pavozinho. Mas tá tudo bem. Olha aqui. Que coisa mais. Paulo Vieira! Oi, Fábio! Valeu pra você! Já vai dar uma hora, você me ligou só pra desligar na minha cara. Valeu muito, hein? Não é? Com a Xuxa foi mais divertida a live, achei que teve brincadeira, teve jogos. Ela traz uma coisa do Xuxa Park pra gente. Você acha que vale eu fazer mais jogos? Vale você dar uma xuxada nesse conteúdo, trazer uma coisa mais de brincadeira, sim. Achei Vou fazer que isso, então. A repercussão foi boa do negócio dos jogos, as pessoas querem ver besteira mesmo. As pessoas estão cansadas um pouco de corona, né? Elas não querem saber de papo cabeça, não. Ai, o que você acha do Brasil? Elas estão cansadas. Elas querem saber como é que você faz o jogo das palavras. Como é que é o improviso, esse F é, depois de foca, o que é que tem? É isso que elas querem saber. Eu tô aqui expulso da minha própria casa porque tá tendo aula de dança ali dentro. Você acredita, Fábio? Como assim, aula de dança? Como aula de dança? A outra tá fazendo uma aula de estileto. Deixa eu te mostrar. Que isso? E aí? E aí? Que isso? Tá tendo um negócio do aula de estileto ali. Eu achei que você ia... A posição que Napoleão perdeu a guerra. Sai, Fábio! A gente expondo as nossas esposas. É isso. Olha o Rodrigo Faro mandando beijo pra gente aqui, participando da live. Rodrigo Saro, Sabrina, meu Deus, a recorte aqui em peso, Fábio. Eles amam a gente da hoje. A Ariana Nútia, Kézia, minha vizinha de Laranjeira. Rodrigo, também. Sabrina. Que bom. Sabrina tá aqui também. Sabrina tá aqui mandando beijo também. Que legal. A gente tá lembrando de bons tempos de Record. A gente juntou e surgiu um cheiro de programa do Pochá. É verdade. Cadê Cambota? Outro dia eu falei com o Cambota aqui também. Foi legal. É, eu não vi essa live. Tá, ele entrou aqui no meio. De repente falamos. Ah, Sabrina, você vai participar já daqui da live. Todo dia, 7 da noite, tem convidado. Amanhã temos Maísa e Ingrid Guimarães. E a Sabrina já falou que vai participar sua foto no final do dia. E o Rodrigo Faro podia participar também. Já então, deixa eu já te dar uma dica boa para você conversar com a Sabrina. Pede para ela a receita do creme que ela passa na perna. Porque toda amiga minha... Que ela tem um creme que ela passa no carnaval...
que toda amiga minha no carnaval fala, pede pra Sabrina, aí eu mando um áudio, aí Sabrina me manda um áudio dizendo o que, que ela mistura pra passar na perna. Eu acho que é uma boa pra tua live. Ela tem realmente uma mistura, mas é o quê? Tem um creme. São três gotas de limão papaya. Um ovo caipira. É um ovo caipira. Dos de pato. Um remo de alecrim. Três gotinhas de água benta. Exato. E aí você pega o leite pasteurizado do tipo A. Movimentos circulares. De baixo para cima. Esticando toda essa região. Paulo vai acabar na tua cara, vai desligar na tua cara. Rodrigo Faro, um beijo pra você. Eu tô acostumado já. Beijo, Rodrigo Faro. Tudo pra todo mundo. Um parente meu que ele precisa tanto desse dente daqui, ó. Será que você... Eu vou te mandar as fotos dele e a história de vida. Um beijo pra Sabrina, um beijo pra Késia, um beijo pra todo mundo que participou. Késia! Amanhã você...